Olá, crianças! Hoje é dia 28 de junho de 2021. Anotem no livro Aprender Juntos de Língua Portuguesa, nas páginas 195 e 196. Caminhos da Língua, letra J, exercício 1. Leia com o professor o trava-língua abaixo. O jantar do jabuti. O jabuti chamou a juriti para jantar juntos. Eles comeram caju, jaca, jenipapo e jatobá. Depois disseram: jantar como esse não há. Nós estamos vendo uma figura onde tem um jabuti com uma cartola na cabeça e o juriti. Juriti é esse passarinho, é uma pomba. Então, o jabuti chamou o juriti para jantar. E eles comeram todas essas frutas. Letra A. Que animal o jabuti convidou para jantar? Escreva o nome desse animal que o jabuti convidou para jantar. Letra B. Escreva o nome das frutas que eles comeram durante a refeição. Vamos lá ver quais foram as frutas. Eles comeram, veja lá no trava-língua, eles comeram caju, jaca, jenipapo e jatobá. Essas foram as frutas que eles comeram no jantar. Então, escreva o nome dessas frutas. Letra C. Muitas palavras do texto começam com a mesma letra. Qual é essa letra? Você percebeu qual é essa letra que aparece muitas vezes? Então, escreva qual é o nome dessa letra. Letra D. Circule todas as palavras do trava-língua que começam com a letra J. Então, vai lá no trava-língua, veja todas as palavras que começam com a letra J e faça um círculo em volta dessas palavras. Letra E. Em que outra palavra do texto essa letra também aparece? Sublinhe essa palavra também. Sublinhar é fazer um traço. Então, vamos ver se no título do texto existe essa letra também. Vamos ver se aparece a letra J no título do texto. Exercício número 2. Você conhece outras palavras que começam com a letra J? Quais palavras você conhece? Escreva essas palavras na linha abaixo. Exercício número 3. No jantar, o jabuti e a juriti comeram caju, jaca, jenipapo e jatobá. Pinte os quadros com outros alimentos que têm a letra J no nome. Nós estamos vendo várias palavras e dentre estas palavras, algumas têm a letra J. Então, você vai marcar com um X essas palavras. Você acha que tem a letra J na palavra melancia, jiló, cajá, banana, jamelão, uva, jabuticaba, jurubeba, manga, jambo, morango, ameixa. Marque com X as palavras que têm letra J. Você pode também pintar essas palavras que têm a letra J.
Exercício 4. As palavras jabuti e juriti começam com a letra J. Observe as imagens a seguir e, com a ajuda do professor, escreva o nome de outros animais que começam com essa mesma letra. Você conhece esses animais? Esse primeiro animalzinho, ele é o jegue ou jumento. Esse outro, que é forte, que tem dois chifres, que é preto, é o javali. Depois nós vemos esse bichinho vermelho com pintas pretas, que é a joaninha. E vemos também este animal com uma boca grande, que é o jacaré. Então, você conheceu o nome desses animais. Agora, escreva o nome desses animais abaixo das figuras. E assim nós encerramos as nossas atividades de hoje. Fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês.